rio subterrâneo. A quantidade de ouro encontrada nesta montanha era a maior jazida do Japão e era o orgulho do povo. De repente, porém, não havia mais ouro. Por quê? Muitos estudiosos vieram aqui para investigar e um deles descobriu o motivo. E agora essa montanha sem utilidade está... Alô? Quartel General, S.A. Onde? Ai, dali. Apareceu um monstro no Monte Ota. Destruiu a cidade de Murou. Essa montanha da mina desativada, não é? Uhum. Capitão, vamos pra lá imediatamente. Um momento, Reed. Precisamos ter mais informações sobre esse monstro. É um monstro cruel, coberto com pele dourada. E parece que se move mais depressa no subsolo do que na superfície. Foi por isso que os refugiados ficaram confusos quando o monstro apareceu de repente em seu abrigo. Temos que entrar no subsolo para pegá-lo. Parece uma missão bem difícil. Ei, Arashi, não se preocupe com isso. O tanque especial Velsider, adequado para missões subterrâneas, já está prontinho. Ele foi construído com um projeto original meu. E a potência do tanque é... Ed, não temos tempo de ouvir seu discurso sobre o tanque. Vamos testar no local. Lá saberemos se funciona. Ah, entendi, entendi. Ed, leve o Velsider para o Beton 1. Sim! Hayato Arashi aqui. Voem para a cidade de Murou. Uhum. Segundo o relatório, por causa do monstro, nem o esquadrão de resgate está conseguindo entrar na cidade. Capitão, eu vou destruir o monstro com o Weed, utilizando o Velsider. Para que não haja mais estragos, nós vamos atacar primeiro. Sim! Neste momento, o monstro volta a aparecer e age com violência, como se debochasse do ataque do exército. Continue atirando. Não deixe ele atacar. Ah, lá vai! Oh! Olha só! Tem alguém lá! Aqui! Por favor, meu amigo está dentro do poço há mais de 2 dias. Ele está com a febre do ouro e não quer sair nem atende aos meus chamados. O interior do poço deve estar destruído por causa do monstro. Será que ele ainda está vivo? Claro, eu já entrei uma vez naquele poço. Tem uma grande caverna natural que está localizada a 1 quilômetro daqui. Se ele estiver na caverna, está tudo bem. Capitão, vamos descer. Faça um favor. Aeta, vamos entrar no subsolo com o Velsider. E atrair o monstro para a superfície. Quando ele aparecer, destruam. Sim, senhor. Isso. Capricha. Vamos lá, Velsider. Ele está se movendo depressa, 3 vezes mais rápido que o Velsider. Agora está 5 quilômetros daqui. Eu sabia que existia esse buraco. Deve ser a caverna de que o homem falou. E
Vamos em frente. Certo. Nós somos da SIA. Estamos atendendo a um pedido. Viemos aqui resgatá-lo. Vamos, apresse-se. Você não pode mais sair pelo poço porque ele foi destruído. Depressa, se você ficar aí vai acabar morrendo. Não existe outra saída. Deixa comigo. Vem comigo, você não pode ficar aqui. Capitão, me ajuda aqui. Escuta, há um monstro na montanha. Escuta, seja você da SIA ou não, se vocês matarem, Goldon, eu mato vocês. Goldon? Isso mesmo. Eu descobri depósitos de ouro nesta montanha. Mas Goldon, ele roubou o meu tesouro. Agora eu quero que ele devolva. Eu quero. O que está dizendo? Ele comeu seu ouro. É isso mesmo, é. Ele comeu tudo, meu ouro, tudinho, se comeu. Mas aquele ouro é tudo meu. Eu quero meu ouro de volta. Eu compreendo. O ouro é todo seu. Agora descanse um pouco. Você está muito machucado. Vocês vão roubar tudo meu ouro. Mas eu não vou deixar, não. Ele ficou louco porque perdeu muito sangue. Sim, senhor. Capitão, Goldon está se aproximando. O quê? Escuta, desligue o farol. Sim. Cave um buraco para entrarmos. Se colidir conosco, não conseguiremos escapar. Certo. Atrás dele, depressa. Desligue o motor. Vamos olhar. Sim. Traga o meu ouro de volta. Eu quero o meu ouro. Eu sou bilionário. Meu Deus. Capitão, ele está com uma febre muito alta. Espere um pouco. Goldon está se aproximando. Arashi, Arashi. Sim, capitão, estou bem acima do Velsider. Entendi. Vamos atacá-lo e levá-lo para a superfície. Sim, senhor. Ide. Ligue o motor. Vamos atacá-lo. Sim. Agora.
que monstro difícil de matar. Nossos foguetes acabaram. Eu acho que o ponto fraco dele deve ser a luz. Por ser um monstro subterrâneo. Atire nos olhos, depois no coração. Está bem. Dispare o coroa. Está bem. Você vai cuidar daqui. Sim. Aqui, você está bem? Está tudo bem. Estou sim. Arash vai disparar uma bala coroa. Eu consegui! Capitão, eu destruí o Goldon! Ayata, Arasha, Kiko, vocês estão bem? Capitão, a Kiko está ferida. Levem-na para o hospital imediatamente. Capitão, foi só um arranhão. Eu quero que vocês voltem para a superfície. O corpo dourado do monstro Cintila é tão lindo. Eu também gostaria de ver, mas não posso. Meu Sider está com defeito por causa do choque da batalha com o Goldon. Hein? Com defeito? Sim, Id está consertando. Não vai demorar muito. Id, por que você levou o capitão em um veículo que ainda não estava pronto? Mas que droga! Não fique me culpando. Com o sacolejo do Goldão não existe carro que continue inteiro. Ih, funcionou! Capitão, está funcionando! Capitão, socorro! O Leme não está obedecendo. Se a gente continuar desse jeito, daqui a pouco esse tanque sai do outro lado da terra. Calma, não fique nervoso. O freio não funciona. Capitão, capitão, alguma coisa errada, capitão. Ayata, estamos nos movimentando, mas não conseguimos parar. O freio não funciona. O ar está se esgotando. Só temos 10 minutos, mesmo usando o cilindro sobressalente. Fique calmo. Os controles são iguais aos de carro. Se você quiser voltar, é só dar marcha ré. Mas eu não consigo. Não quero dar marcha ré. Deixa que eu dirijo. Examine a engrenagem. Sim, senhor. Sim, um graus. E o ar-condicionado também quebrou. A culpa é minha. Não diga bobagem. Continue consertando. Não desista. Esse é o espírito da S.A. Arash, leve-a para o hospital agora mesmo. Mas o capitão está... Ficar parado aqui não vai ajudar nem um pouco a salvar o capitão. Temos que levá-la para um hospital agora mesmo. Eu estou bem. Só vou para o hospital se souber que o capitão está bem. Eu posso esperar. Arash, vá logo. Certo, eu vou levar. Mas vou bem depressa e deixo aqui no hospital e volto correndo para cá. Sim. Fique esperando por mim, hein? Certo. Consertei a engrenagem. Vamos ver se funciona. Bom. Ah, que legal! Ayata, Ayata. Conseguimos consertar. Já vamos subir. O que houve? Estamos encaixados em alguma coisa! Capitão, não dá para se mexer! Capitão! Capitão! O que está acontecendo? Sai de lá, qualquer pressão pela frente ou por trás, mas as discussões estão levando! Eu não sei quanto é que pode aguentar! Sai daqui! Sai! Você não pode ficar aqui! Sai daqui! Vai pro seu canto! Sai daqui! Sai daqui! Que coisa! Me deixa sair! Não, você não pode fazer isso! Não abre essa porta! Não! Fica quieto! Ah!
Capitão, o oxigênio chegou ao fim. Hã? O que está acontecendo lá fora? Capitão, o oxigênio chegou ao zero. O ar vai ficar rarefeito. Capitão, tudo deu errado. Perdemos o controle. E não podemos usar nossas armas laser. Se eu conseguisse... Se eu conseguisse, eu vou tentar. A poluição do ar chegou a 80%. Estamos liquidados. Minha nossa! Nós ainda temos um torpedo. Um torpedo? Podemos usar para espantar o monstro. Moira, vamos andar. Calma, eu vou tentar. Ha ha ha!
Ainda bem. E Gordon? Gordon? Foram extraídas 150 toneladas de puro ouro do corpo de Gordon. A SA doou todo o ouro para o fundo de reconstrução da cidade, que foi totalmente destruída por Gordon.